Começou hoje no Tribunal de Nova York, nos Estados Unidos, o julgamento criminal do ex-presidente americano Donald Trump. Quem traz os detalhes é o correspondente Eliseu Caetano, direto de Washington. A gente está falando de um caso onde ele é acusado de pelo menos 34 itens de falsificação de documentos até desvio de dinheiro de campanha. Tudo porque esse é o caso que ele está sendo julgado por conta de ter pago 130 mil dólares à ex-atriz de filmes adultos Stormy Daniels com dinheiro que seria da campanha. Então ele teria pego o dinheiro destinado para a campanha e pagou ela através de seu então advogado, Michael Cohen. Aliás, o Michael Cohen já falou diversas vezes que está envolvido até o pescoço nessa história. Ele diz que ele que pagou realmente a Stormy Daniels, a mando do então presidente Donald Trump, e que ele se envergonha muito. Essas palavras ele disse aqui em Washington DC, no Capitólio, durante um depoimento que ele deu há um tempo atrás. Então são 12 pessoas para fazer parte do júri, mais 6 suplentes. Só essa primeira fase vai demorar aí entre 6 e 7 dias, ou seja, uma semana. Fora isso, tem mais 5 a 8 semanas de julgamento. É muito tempo perdido de campanha política para o ex-presidente Donald Trump. E, fora isso, ele vai ter que lidar com todas as polêmicas que vão vir à tona com esse julgamento, que ninguém sabe ainda aquilo que vai vazar lá de dentro ou não. Claro que a nossa equipe de reportagem aqui no exterior está alerta, está apurando tudo. Estou com você no estúdio. Quem chega para analisar esse e outros assuntos internacionais é o Vladimir Feijó, que é professor de Relações Internacionais. Professor, boa tarde. Seja muito bem-vindo ao Conexão Record News. Pois é, um julgamento histórico e num momento também muito sensível. Ano de eleição, ano de corrida pela Casa Branca, né? Boa tarde. Boa tarde, Kelly. É uma satisfação estar de volta aqui no Conexão Record News. Pois é, é histórico por múltiplos aspectos. É a primeira vez nos Estados Unidos que um ex-presidente é acusado criminalmente e responde perante a justiça. O Donald Trump deve enfrentar 4 desses processos. Apenas este é que deve se encerrar antes do ciclo eleitoral. E é interessante também o fato que ele envolve o ciclo anterior passado, em que ele foi eleito em 2016, e de alguma forma ele está envolvido no grande tema da semana passada sobre a liberdade de expressão. Nos Estados Unidos não é crime mentir, não é crime ofender, porém na parte tributária, mentir nas contas públicas, isso sim pode levar à cadeia. A gente tem o caso mais famoso do Al Capone, né, que acabou sendo pego nesse mesmo aspecto. E no caso do Trump específico, boa parte da acusação foi porque ele anunciou que teve gasto de assessoria jurídica com a campanha de 2016, mas foi um dinheiro para comprar o silêncio de uma profissional do sexo e, como viu na reportagem agora há pouco, né, no correspondente, o advogado já assumiu que participou desse processo. Então, vamos aguardar o que de novidade vai aparecer, porque criminalmente não sei se resultará em condenação, ele pode ter cadeia, como pode ter apenas uma pena de multa. Pois é, agora fica a pergunta, né? O que pode abalar ou não na campanha presidencial? Hoje, essas são imagens de hoje, mais cedo, ele chegando ao julgamento, a gente acompanhou ao vivo aqui na Record News, professor, e havia um forte esquema de segurança, a área ali foi toda isolada e, com certeza, né, com manifestantes ali pró e contra o Trump. E aí alguns analistas falam que ele vai usar esse julgamento como ferramenta de campanha para se dizer que é vítima, e ninguém sabe como isso realmente vai ter impacto lá no resultado das eleições no final do ano, em novembro. É isso, Kelly. Por opinião pública, realmente deve ficar em suspensão qual vai ser o efeito. Mas os apoiadores fervorosos dele, dentre outras coisas, são contra o chamado grande esquema, o Estado Profundo, e que Trump e outras pessoas seguiriam perseguidos por esse esquema, inclusive pelas suas orientações políticas. Porém, tem um fator extra. Pela legislação americana, em processo criminal, o acusado precisa estar na audiência
audiência sempre que tiver alguma coisa do processo. Um processo de 6 semanas, 6 meses tira o Trump da campanha presidencial, ou pelo menos eleva muito os gastos dessa campanha, porque ele teria que ficar indo e vindo para Nova York, né, para estar presente dentro dessas audiências. Hoje, inclusive, existe uma suspeita se ele vai conseguir ou não conseguir uma exceção de participar de todo o processo. Ele tem que estar lá na abertura, porque ele também tem que estar presente num caso civil. Então, não sabemos o que vai acontecer, mas esse é um efeito extra que é preciso acompanhar nas próximas semanas. Se esse caso vai seguir e se o Trump realmente vai perder tempo da campanha para poder estar presente nesta e outras três ações criminais. Hoje mais cedo, o professor, nosso correspondente Eliseu Caetano, disse que por lá a imprensa americana já noticia o seguinte, que Trump teria dito que ele dá conta, sim, de cumprir a agenda mesmo com dias reduzidos livres, né? Porque tem todo esse processo criminal. O fato é o seguinte, o discurso é uma coisa, né? Ao mesmo tempo, sim, a gente não pode esquecer que o Biden também tem compromissos mil, né? Ou seja, é o atual presidente, está envolvido com questões de guerra, então acho que a agenda dos dois já é bastante comprometida, tendo em vista os últimos acontecimentos. Isso, a maior diferença está na arrecadação. O Trump talvez consiga o ir e vir, mas talvez as verbas de campanha impeçam ele de ter essa condição de fazer campanha em todos os estados, porque o custo de deslocamento é elevado. Enquanto que o Biden tem que sim múltiplas tarefas como presidente, como candidato, pelo menos não parece ter tido dificuldade de arrecadar verbas para a campanha e, por exemplo, daria conta de bancar por essas viagens, né, por esse tour pelo país, sem tanta dificuldade quanto o Trump parece que terá ao longo dessa campanha. Mas agora pode ser que, inclusive, esse boost moral de pessoas que queiram doar dinheiro alegando essa perseguição, ajudem ele e, inclusive, acabe também beneficiando geral a campanha com anúncios na televisão para compensar a ausência física dele. Professor, para a gente analisando aí as últimas declarações do Trump, como por exemplo que ele acabaria com a guerra entre Rússia e Ucrânia em 24 horas, forçando a Ucrânia a ceder território para a Rússia, enfim, as demais declarações dele em relação à guerra, acusa realmente o Joe Biden por esse aumento na escalada do conflito no Oriente Médio. O que que pode acontecer com os conflitos globais caso o Trump vença as eleições no final do ano? E eu incluo nesse pacote também a OTAN. Pois é, o Trump, ele tem uma retórica muito frequente da hipérbole, ele exagera. Então, quem conhece dele, toda fala dele, tem que tirar isso, fazer esse o desconto. Porém, tem pessoas que respondem de maneira exagerada ou maneira rápida à situação dele e, de alguma forma, causa novos tipos de conflito. Esse tipo de postura é um tanto quanto incompatível à tradição das relações diplomáticas, com ânimos quentes, criando dúvida de qual seria o vínculo com um parceiro tradicional, outros países fazem os seus recálculos. A postura do Trump da gestão anterior e agora na campanha de acusar a OTAN de ser um gasto desnecessário, de causar mais problemas para os Estados Unidos, de ter que investir dinheiro na segurança dos outros, quando essas verbas seriam necessárias para a segurança interna, no tema da migração e também da criminalidade, e pressionando os europeus a se comprometer a um X percentual do orçamento anual, no mínimo 2%, mas de preferência crescente, faz os europeus terem lá as suas dúvidas em um pleno momento em que eles se sentem intimidados com o tamanho, a resiliência da Rússia, mesmo diante sanções econômicas e a capacidade de ir agregando, né, tomando mais e mais território da Ucrânia, e se essa força for lançada para outras áreas na Europa, temem que poderia acontecer da mesma forma. Acontece que o Trump também tem uma postura bastante
forte ou firme em relação à inimizade com a China e talvez adote uma postura não tão escondida como o Biden tem feito, abrindo bases militares, dando apoio para investimento a países que estão no litoral chinês, e ali poderia fazer esse palco, né, essa região, ter um conflito mais quente do que atualmente. Então, por enquanto, o que eu tenho a dizer é essa: sabemos o que ele já fez no passado, esperamos que ele vai repetir, e uma das certezas é que haverá instabilidades. Dependendo da resposta dos outros a essas instabilidades, é que a gente pode fazer análise específica dos desdobramentos para aquela circunstância, como o caso da posição da Rússia ou da China que eu comentei.